Fala galera, tudo bem? Eu gostaria de apresentar aí o novo fone KP402 Tecnup para games, tanto para PC como para PlayStation, Xbox One. É um modelo muito bonito, pessoal, super confortável, com a espuma super macia e tem um LED muito lindo, pessoal. Eu vou acender aqui para vocês terem uma noção. Cor do LED azul, muito bonito. Ele é ajustável, pode ajustar a altura de acordo com o tamanho. Tem fone embutido, microfone, vocês estão vendo aqui, pessoal. Ele vem na caixa super bem, e por fora ainda vai por fora de outra caixa. Como vocês estão vendo aqui, é um fone muito bonito, pessoal, lançado agora em 2017, o 402 com a base de vibração 7.1. O efeito muito bom, pessoal, vocês vão adorar. Entendeu? Qualquer dúvida que vocês tiverem, não vou esticar muito esse vídeo para não ficar muito pesado. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pode enviar mensagem que teremos um maior prazer em respondê-la. Tá, pessoal? Esse aqui é o 402. Qualquer dúvida estamos à disposição, beleza, pessoal? Um abraço e até mais.